Está vento, está de sul. É bobadeira. É bobadeira. É bobadeira. Foda-se. Amanhã. Agora, meu café. Fiz mal nenhum, adeus. Está vento de sul para caralho. Bom dia, vista da pesca! Bom dia, vício da pesca! Ei, estamos em Peniche! Eu e Miguel, e decidimos, porque vimos o mar a partir coco lá em cima, na Papoa, hoje domingo, dia 31, que supostamente está um vendaval do caralho, está, mas está um vendaval do sul, peço desculpa às asneiras, mas o mar está a partir coco lá em cima, na Papoa, e nós vamos lá acima, feitos malucos, procurar um pesqueiro, vamos ver se lá conseguimos lançar. Bem, eu vou trocar de roupa, a gente já se vê, pessoal. Até já. O Miguel com a sua tralha toda, com caralho. Comparado com a minha tralha, tipo. Mala, um saco, carrebeca, uma colher de engoto, que o Miguel quer levar engoto para cima da Papoa, não sei porquê, mas é porque... Porque a pé, depois que o Miguel ficar para baixo. Vamos lá, Miguel! Já estou atrasado para o amanhecer, como dizia o outro. A marcar sítio! Bom dia, boa tarde ou boa noite, depende da hora que estejam a ver o vídeo. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo da Ação de Pesca. Ou melhor, neste caso, a mais um vlog aqui no canal, ao segundo vlog. Desta vez vamos com mais o Miguel, é tempo de vício da pesca. Desta vez estou a chegar em casa. Agora, ora bem, Papoa, vamos lá pôr a Legend à prova. No dia temporal, supostamente, dia 31/10/2021. Maltinha, o vício. A gente éramos para ir aqui para baixo. Abrigados da chuva que aí vem daqui a um bocado e tal. E abrigados do vento. Mas aquilo não mexe. Visto que não mexe, que eu vi um quebra-coco a partir lá em cima na Papoa. Vamos lá. Aqui é bom. Deixa-me pôr aqui. Trouxeste o balde do engodo? Eu não. Ficou ao pé da carrinha. Vai, vai lá nas tantas. Não sei para que é que és um engodo cá para baixo, mas lá para cima. Previsões do mar eram 3.0 a descer para 2.8, 2.7, mas eu não vejo onde é que é os 3.0 em Peniche. Bem, vem entrar um 7. Só ver como é que o 7 entra. Vem ver, Miguel, o balde do engodo. Já seja preciso, engodo. Temos engodo. Eu acho que já está a dar umas ligeiras espinhas. Ainda não caiu foi nenhuma. Ah não, ainda não. Vá lá. Mas a Papoa, obviamente, é lamaçada. Muito cuidado com isto. As águas parecem estar boazinhas, apesar do vento sul que poderia sujar as águas todas. Pá, que o 7 mexe, mas só com o 7 ali. Bem, mas vamos lá acima fazer um peão, então, experimentar um peãozinho lá em cima na Papoa, visto que o vento está de sul. E que não está lá ninguém, porque é supostamente um dia de tempestade e temporal. A gente vai lá acima. Vamos lá pôr a Legend. Numa altura acima de 10 metros. O que tensa também. Que é para depois no próximo vídeo a gente falar do que tensa. A 100%. Maltinha do vício. A gente já se vê lá em cima. Se não fosse o vento, poderia-se dizer que está aqui uma feição perfeita. O que nós chamamos de feição, e o que tanta gente se pergunta, o que é uma feição? O que é uma feição? Está ali. O
que é uma feição tal ali, mano. Gente. Ó Miguel, vou para aqui que isso está muito esbarro. Está muito esbarradinho aí para o meu gosto. Não metem a vida em jogo, foda-se. Estou mais seguro aqui. Do que aí. Até porque sem querer, até tenho aqui sítio para a câmara. Olá! Na direção certa e não para o céu. Tens a cuidar o homem. Neto. A rua do Greio está perfeitamente. Já está? Eu já estou dentro da água. Vai, Zeca. Vamos lançar, até já, pessoal. Tira o Miguel, está ali já. Tira ali entre as duas pedras. Milho! Mata milho, esporro! Uma sargueta rita! Já tem bom também! Primeiro sarguinho da Legend na papola! Mais um Miguel! Estamos a pescar com 0,25, pessoal! Temos ao amanhecer! Ui, deixa lá prender aqui a câmera como deve ser! Para vocês nos verem aos dois! Nós estamos, eu estou com 0,25, estás com o quê, Miguel? Miguel está com 0,33, aliás. Eu já lhe disse que ele está a pescar pesado. Está a pescar leve e grosso, ainda por cima. Estás a pescar leve e grosso. Muda ao estralho, tens ali o meu.
minha cana? Está atrás da pedra. Miguel, se visse por onde é que ele vem preso. Mais um pelo beicinho. Ultimamente parece que... Miguel! Olha cá! Olha aqui! Estão, estão muito amanhosos, estão. Vou perder por um trigo. E vocês não estavam comigo, bicho da pesca, mas esperem lá. A gajo tem mais. Vocês não estavam comigo, bicho da pesca, mas. A gajo tem mais sorte que juízo. Cala-te. Mas mais vale ter sorte. Novamente, a ferrarem pelo beicinho. Olha, espera aí, queres mostrar? Mostra, foda-se. Ao menos mostra o serviço todo. Ao menos mostra o serviço todo, caralho. Deixa eu tirar de um azul. Ah, mas não saía. Tem 800 e poucas. 600. Não sai de 600 gramas. Tá, tá, mas estão magrinhos. Então. Já é. O Guete mandou dizer que ias ajudar, olha, quando até. Olha, Deus te ouve! Oh, Deus te ouve!
aqui foi assim o canto que encontramos na altura do vício da pesca. 5 sarguinhos, muito jeitosos. E vamos embora. Está feito amanhã. É assim, foi uma pesca feita ao peão. Mais o Miguel. O Miguel teve que ir embora mais cedo. Ainda tirei um logo a seguir ao Miguel tirar as costas. Miguel, olha, tiraste as costas, foi mais. Mais uma tábua. Anda lá. No final, vou deixar a foto. Se gostarem do vídeo, deixem o like, subscrevam o canal e já sabem, até breve, vício da pesca, com mais um vlogzinho. Espero que tenham gostado. Doutor João! Estou, Pedro, tudo bem? Está tudo aí contigo? Conta-me coisas. Está tudo. Era só para te dizer que o código já está ativo. Está ativo, está top. Então olha, vou já utilizar. Então vá. Até já. Obrigadão, olha. Obrigadão, até já. Obrigado. Gostava só de anunciar que a partir de hoje já podem utilizar o cupom de 7% de desconto na loja Big Fish. Cupom VICIO7, alguma dúvida já sabem, é só contactar.